Pessoal, começamos o vídeo como, né? Ganhando um item, mas tá bom. Pessoal, como eu dizer, né? Porque eu comecei começando pegando um item, mas pessoal, hoje estamos aqui para mais um vídeo de Blockman Go, galera. Eu tô muito feliz mesmo. Porque, mano, velho, eu tô muito forte, né? Não aqui, peraí. Tô muito forte com as minhas runas, né? Tudo certinho, sem problema algum, tô de boa aqui. E bom, tô gravando esse vídeo pra vocês, porque esse vídeo aqui é... acabou os blocos. Mas, esse vídeo aqui a gente vai tentar upar um level. A gente vai tentar upar um level, porque vai ser muito difícil, é muito difícil upar um level aqui, por causa que, tipo, mano, eu tento upar um level, só que, tipo, é muito demorado. Esse vídeo não vai ser só pra gente upar um level, mas sim pra a gente tentar farmar 50 kills. Como assim farmar 50 kills? A gente vai ficar aqui, só que a gente vai ficar matando o pessoal aqui toda hora até. Isso que é farmar, a gente vai ficar farmando aqui, não vai parar de eliminar as pessoas. A gente fica aqui eliminando kill. Nosso objetivo vai ser pegar 50 kills. No final da partida, a gente vai ter que estar vendo essas 50 kills. Vai ser meio difícil, porque pegar a kill aqui é difícil demais, mas tudo bem, né? É porque eu quero ficar farmando kill. E, mano, tomara que meu time não destrua a cama. Eu não quero que ele destrua. Talvez eu até proteja a cama e tal, por causa que eu não quero que destrua. Pera, os caras estão querendo fazer time? Eu não tô entendendo nada, né, velho? Porque os caras estão querendo fazer time? E aí, quando eu tento fazer time, os caras me matam. Não tô entendendo nada. Mas tudo bem, então, né? Já peguei aqui meus itenzinhos. Não sei porque eu tô com uma espada de gold. E eu não perdi uma armadura, mas tudo bem. Ah, não, velho. Olha esse cara. Por que meu time foi provocar o amarelo, velho? Moral, mano. Time doido. Tudo bem, galera, tudo bem, porque a gente consegue, mas talvez a gente consiga, talvez a gente não consiga e talvez a gente não consiga ganhar do amarelo, que o amarelo deve estar muito, mas muito forte mesmo. Eu vou comprar um peitoral diamante pra mim. Eu não tô tão forte, mas já dá pra... Olha isso, eu tô... De novo, essas pessoas tá aqui. Ah, tudo bem, né? Tudo bem, mas... Nossa, eu tava tão forte, mano. Que azar, velho. Eu tava tão forte. Tava tão bom até esse cara não chegar, né? Mas tudo bem, então, né? Tudo bem. Eu vou eliminar esse cara só pra te recuperar nos seus itens. Vem aqui, O cara usou uma TNT, eu tô sem nada. Ele vai errar essa TNT e eu vou eliminar ele porque eu tenho HP sugas. Legal, tá. O bom de ter HP sugas é disso, velho. Você tem um HP sugas, você pode ficar contando com ele. Ligado? Você pode usar ele pra você se ficar fortão. Já vamos eliminar esse cara aqui, ok, ok. Eliminar. Já estamos rushando no verde. No verde, né? Aquele lá que nós ficou farmando kill, né? Que me matou umas 300 vezes por parar de ser besta, né? Mas tudo bem, né? Tudo bem. Já eliminei alguns aqui, alguns verdes. Ah, mano, olha o azar que eu tenho, velho. Pô, na moral, o azar. Quais são as chances? Mas tudo bem, né? Tudo bem. Vamos eliminar esse pessoalzinho aqui. Vamos eliminar esse pessoal. Vamos eliminar eles. Tá, ok. Tá, ok. Agora o jogo começou a ficar um pouco mais tenso. Tá. A gente vai ter que ganhar sem, né? Posso dizer. Não posso dizer, né? Como posso dizer? Sem morrer. Meu Deus. Tá muito ferrado, galera. Por que eu comprei outra espada? Você, alguém poderia me explicar? Não importa. Não importa. Eu sei que eu vou destruir a cama do verde. Eu queria farmar 50 kills. Eu queria, e eu vou farmar. Eu não quero, eu vou farmar 50 kills. Vem aqui, pode vindo. Pode vindo aqui, pode vindo. Vem. Obrigado pelas coisas aqui, né?
que eu consegui, né? Que eu consegui, né? Muito top, tá? Eu consegui recuperar minha vida, mas tudo bem. Tudo bem. Corre! Vem, amarelo! Vem, amarelo! Vem, amarelo! Vem, amarelo! Corre aqui pro verde, né? Pra ele me salvar, porque ele é meu amiguinho, né? Obviamente. Que é amigo salva, eu acho, né? Pelo menos. Mano, eu vou farmar 50 quilos. Inclusive, você vai ser uma delas, viu? Você vai ser uma delas. Mas o que aconteceu aqui, velho? Aconteceu aqui, mano? Aconteceu aqui, velho? O que tá acontecendo? Eu não consigo, eu tô preso aqui, velho. Nossa, que ódio. É muito ruim ficar preso, velho. Sai daqui, velho. Deixa eu ficar aqui com o monstro. Para de mexer o saco! Não, não quebra a cama, não quebra a cama. Eu tô indo te salvar. Eu tô indo te salvar, verde. Não me mata, verde. Eu tô indo te salvar, sua miséria. Ah, mano, eu tô salvando o verde. Ele tá me atrapalhando, cara. Quem eu tô salvando, verde, velho? Tô salvando, mano. Tô salvando, velho. Salvando o verde. Tá me batendo. Que esse pobre. Ah, não. Parece que o nobre, cara. Que eu tinha dito que morreu, né? Tava me batendo pelas costas. O pobre cara. Morreu. Tadinho. Porque eu matei ele. Mas o cara veio em seguida e me matou. Nossa, que frenético. Nossa, que qualidade, mano. Incrível. Deixa eu ver minha sombra pra ver se eu preciso mudar alguma coisa. Acho que vou deixar só a tesoura, na moral. É isso mesmo. Cadê? Tumbo de ferro. Não quero tumbo de ferro, quero tumbo de ouro. Tumbo de ouro, rapaz. Tumbo de ouro. Cadê? Eu vou colocar isso aqui. Vai esse mesmo. Agora eu tô forte. Bora mais uma partida, vai. Só que agora vamos ver as missões que eu tenho aqui. Subir pelo menos uma cama em uma partida 21 vezes. Tá bom então. Oh, eu consegui gold. Tá, ok. Vocês viram o um novo bug, galera, que eu posso ir. Tá. I will live a fly. I will live my lapis to lap. É muito satisfatório. Fly. Não. Morri. Oi, cara, tudo bem, mano? Que épico. Tudo bem, como é que você tá, velho? Ah, não. Começou a partida. Oh my god, que ruim, né? Nossa, como isso é ruim. Já vamos destruir na cama, que ele tava pedindo pra gente destruir uma cama, né? Beleza, então, beleza. Então, vem aqui, Pantera Negra. Se não é o Pantera Negra, sou Pantera Negra real. A Bolívia fly. A Bolívia. Eu sou muito mal. Que qualidade, velho. Oi, cara. Ele tá me batendo! Oh, que safado, né? Que safado, né? Me batendo, eu trolando ele, tá certo? Quer dizer, depende, né? Eu tava brincando com ele, não tava nem atacando ele. O cara falou: toma, me matou, né? Então tá bem, tá bem, tá. Bora lá, bora lá. Vamos, vamos. Vamos logo, vai, pega. Pronto, agora eu tô ficando marom. Quero ver alguém me derrotar agora. Pegar mais bloco. Como se bloco me ajudasse, né? Vem, venha, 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 venha. Oi, vermelho. Tudo bem, cara? Ah! Não. Ele não vai me matar, né? Obviamente que o cara tá com a armadura de ferro e tá aguentando eu. Ele tem HP sugando level 3. Isso tá ficando tenso. Eu já vou logo pra base dele, velho.
destruir a cama, porque senão, rapaz, eu tô ferrado. Eu não tô conseguindo destruir a cama dele, imagina os outros caras. E olha que eu sou forte pra caramba, né? Sou muito forte, velho. Sou muito, mas muito forte mesmo. Já era! Já era! O melhor da partida saiu! Eu eliminei ele, né? Legal. Vamos pegar os itens dele que tá aqui até agora. Primeiro, não quero um trilhão de espadas. Segundo, troca. A espada vai ficar aqui, beleza. Vou pegar a parapente. Eu vou pegar a parapente. Mas GG, tudo bem, tudo bem. Vamos pro os caras que não tem cama ainda. Qual os caras que não tem cama? É o Rosa. Eles vão destruir minha cama, provavelmente? Bom, mas não importa. Eu vou ficar muito forte. Eu só vou comprar uma espadinha de isso daqui. E ó, jabum, tô com duas TNT. Essas duas TNT vai ser para matar o Hans. Nossa, que desumildade, né? Pegar minha espadola de diamond. E bora correr, bora correr, bora correr. Corre. Legal que tem como quebrar com a espada agora, né? Cadê? Oi, Pink. Mano, o Pink é tão fofinho, velho. Ele tá tão fofinho aqui. Não tem nada a ver com isso, ela. É o maior mais menino do céu. Vou matar ele. Menino, corre, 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 menino. Corre. Corre que é melhor pra você. Corre não. Não faz isso não. Isso é feio. Isso é muita feiura. Mas nem seja eliminado aí, por favor. Fazendo favor. Eu não acredito que eu consegui tampar o cara de parapente com um bloco, com uma fileira de bloco. Tô impressionado. Posso não ser, mas na minha cabeça eu sou melhor. Eu acho. Vamos. Olha, consegui chifre aqui. E eu vou conseguir, por favor. Vem cá, psuga level 3, mano. Não acredito, veio isso. Eu nem passei isso daqui. Veio isso daqui. Eu queria isso daqui. Eu quero isso daqui, olha. Eu queria isso daqui. Eu quero isso daqui. Eu quero. Dá pra ir. Quem quiser me... Eu quero muito isso. Não consigo. Eu abro e não vai. Dá um ódio. Não sei que dá ódio, mas tá bom. Vamos terminar o passe agora. Eba, tome. Runa de espada level 3, não serve pra nada. Tá, ok. 4 runas de espada, muito normal, né? Mano, como isso é normal? Oi, cara, tudo bem, mano? Vai demorar aqui, mano. Ó, eu disse que o objetivo desse vídeo era chegar no nível 20. Mas tá meio difícil. Então, eu tive uma ideia. Eu tenho que conseguir chegar no nível 20. Tenho, tô brincando. Eu não vou conseguir chegar no vídeo nível 20 hoje. É meio provável isso. Mas esse vídeo, o nome do título vai ser... Você vai ver aí, né? Eu não vou falar agora, obviamente. Porque você já viu, né? O nome do título. Você já vai prever minha... sei lá. Minha mente. Por que todo mundo é nível 0? Olha, tem... Ah, não. Ah, não, eu não acredito em como jogar. Tum, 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 tum. Legal. Ficar de noite. Eu não sabia que tinha como fazer isso, velho. Eu juro.
Mano, é muito top. Ah, mas eu vou usar isso. Ah, eu tirei, né? Corre, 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 galera. Corre! Eu não gostei. Eu não sabia, eu juro que eu não sabia que tinha isso. Muito top, velho. Lanterna, como assim lanterna? Oh my god, vamos usar ele. Tan, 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 tan. Isso aqui é épico, mano. Tira esse efeito especial, please. Please, God, please. Please, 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 please. Só pra mim, né? Não, eu vou morrer. Não, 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 não. Ok, GGzinho, tá? Não destruíram a camada. Eu vou colocar um efeito especial aqui, vai. Quero nem saber. Ai, ai, ai. Não, eu tô colocando. Sei lá. Ah, mas eu vou. Ah, mas eu. Mano, eu tô muito bravo. Vamos! Vem! Vem! Ah, legal. Agora eu não tô mais bravo igual eu tava. Oi, cara, pegando pelas costas. Bonito. Não me pergunte como eu sei isso, disso. Sabia, né? Que você já foi de F. Toma! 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 Vamos morrer! Não interessa. Eu morri. Então, galera, esse foi o vídeo. Tentando chegar no nível velho. Pelo jeito não deu muito certo, né? Mas tudo bem. Não deu muito certo, mas tudo bem, né? Então, eu vou finalizando esse vídeo com muita tristeza. Tristeza nada, Zé. Tristeza nada, só. A gente vai finalizar esse vídeo com muita alegria. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho. Compartilhar com seus amigos. E bora, fica com Deus aí. Tchau. Fui tentando chegar no nível 20, mas eu não consegui, né? Esse foi o vídeo. Tentando chegar no nível 20. Sim. Ficou muito ruim, mas tá bom. Ficou muito ruim, né? Porque eu tava muito ruim, ficou muito ruim. Porque eu tô muito ruim, tá ligado? Aí eu não consegui mandar porque eu fiquei ruim, né? Não sei da onde que eu fiquei ruim, mas tudo bem. Eu não fiquei ruim. O quê? Eu fiquei ruim, galera. É isso. Por isso que eu não joguei muito bem hoje. Mas não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber todas as notificações pra você. Ativar o sininho, né? Pra receber todas as notificações. Aonde você vai receber do nada? Então, galera, fica com Deus. Falou! Tchau!